Fala, povo! Ó, nós aqui de novo. E hoje nós estamos na trilha da Dering, no clube. E a gente vai fazer uma coleta de material aqui. E eu vou ensinar a dona patroa aqui a usar a pederneira. Vamos ver como é que ela vai sair. Bora? Seguimos por aqui, ó. Pode ir. Não, esse aí tá muito... Eu vou te mostrar como é que nós vamos coletar. Vamos embora. Vou mandar um pouco aí. Depois a gente fala mais. Galera, assim, ó. Tô mostrando pra ela aqui primeiro como coletar material. Já estamos coletando algum material aqui. Ela já pegou mais algum ali, algumas fibras, alguma coisa ali, ó. Tô ali com ela. E agora nós só estamos achando um lugarzinho. A gente não vai fazer uma fogueira grande, tá? Porque a gente tá dentro do clube, não pode fazer fogo aqui. A gente só vai fazer um starter, só começar o fogo, né? Só para ela aprender como é que trabalha com a pederneira. Galera, já coletamos o material, tá? Pegamos, já fizemos um ninho, tá? Com fibras. Pegamos alguns gravetos fininhos, pegamos também umas cascas de árvore e pegamos também um cupinzeiro, tá? Já praticou aqui bastante, já tá com a faca e com a pederneira na mão aí, tá praticando aí, ó. E a gente já vai botar a câmera aqui para baixo e focar aqui para vocês verem ela acelerar. Como a gente disse, não vou acender a fogueira, porque a gente tá dentro do clube e a gente não pode fazer fogueira. Então a gente só vai iniciar só para ela aprender a fazer o ninho, como eu já vim mostrando para ela, eu não gravei nos vídeos aí, mas ela sabe como é que faz. Depois eu vou mostrando como é que a gente coleta material também. Faço outro vídeo. Sim. Vai lá, pratica mais um pouquinho. Não praticado. Mais longe da... Pratica. Eu te mostrei. Isso, a faca mais inclinada assim. Isso, vai. Isso, ó. Vai. Ó, o pessoal acha que é fácil, mas não é, porque tem que ter a manha da... Ó, beleza. Tem que manter a faca firme, porque quando tiver o ninho ali embaixo, ó, quando tiver o ninho ali embaixo, se tu ficar mexendo, tu vai desmontar todo o ninho. Isso, vamos lá então, pulinho. Fogo para leigos com pederneira. Vamos. Vamos lá. Se eu acender esse ninho, vou ganhar um chocolate. Vai ganhar um chocolate, que já tá ali na mochila. Vai, crava a faca ali, peraí, deixa eu arrumar já lá. Vai. Dale. Aqui? Não. Aqui. Crava aqui. Segura, não treme muito e dale. Vai. Isso. Dale. Poxa, só que a câmera tá ligada agora. Eu fiz tão bonitinho. Nossa, mulher. Isso aí, só. Veio até cheiro de queimado. Isso aí. Ó. Aí, galera, já pegou, já pegou. Não vai pegar muito não. A fibra está muito molhada aí. Vamos de novo. Vamos abrir mais a fibra. Mas já saiu uma ignição. Viu? Já temos Já. Só que a gente baianou aqui, mas tá bom. Estamos praticando. praticamente num apocalipse. Isso, a gente tinha que melhorar o ninho, mas está tudo muito molhado, choveu a semana toda. Já teria um foguinho. Vamos lá. Vai. De novo. Aqui, vai. Uhum. De novo. Mais uma vez. Mais uma. É que tu tira a posição da faca. Aí. Tu não pode tirar a posição da faca. Dá-lhe.
Não, tu apagou. Tu tem que deixar ela... Tu não é uma brasa, é um fogo já que tu começou. Vamos lá. Trava a faca. Aqui? Não. Aí, tá. Agora sim. Aí. Aí, ó. Aí, ó, galera, ó. Fogo. Tá aí, ó. Toque final com o pinzeiro. Não vai pegar. Não vai pegar, tá tudo muito molhado. Mas tá bom. Esse é o princípio. Insiste, insiste, insiste. Vai. Vai. Opa! Aí, ó. Guerreira. Aí, ó. É que nós botamos também em cima da folha verde, né? São bem... Aí. São bem espertos. Aí, ó. E aí, galera. Tamo fogo. Soprar. Vai. Qual foi o nosso erro aqui? Botamos em cima da folha verde. Mas tá perto, pegou. Show! É isso aí, galera. Olha, fogo pegando. Como a gente falou, a gente não pode fazer fogo muito forte, né? Muito alto. Mas temos fogo aqui, ó. Temos fogo, ó. Se botar gravetinho pequeno. Aí, ó. Né? Fechou. Isso aí, galera. Os pulmões comprometidos. Fechou. Vamos tirar o pino aqui. É porque nós botamos em cima da folha. Fogo. Fechou. É isso aí. É que tá muito abafado, tá? Nós abafamos demais. É, aí pronto, dá. Aí, ó. É que tá em cima da folha verde, né? Deixa eu dar um. Aqui, ó. Soprando aqui. Nosso erro foi botar em cima da folha, mas eu botei porque o chão tá muito úmido. O chão tá todo molhado aí. Ó, mas o foguinho tá vindo, ó. Deu certo. Eu deixei pegando fogo. Tá aí, ó. Tá a fogueira. Viu? Tá aí, ó. Show de bola. Fire! Parabéns. Tá feito. Sem fogo a gente Falou, não galera. Aprendeu? Devagarinho. fica. Sem fogo a gente não fica. Devagarinho, tá aí o foguinho. Custoso, mas saiu. Fogo. E aí, como se sente? Fogo, viu? Não sei, se depender de mim, viu? Vai ter fogo, viu? Mamãe tem que saber fazer fogo, né? Beijo. Não é? E o óculos com a faca. Parabéns. Tá bom. Primeira vez que fez. Ó, o fogo tá aí, galera. Pegou. Aí, ó. Foguinho. Aí o fogo, ó. Então é isso. Esse é o videozinho, é rápido hoje. Assim, galera, ó. O que é importante é a coleta do material, tá? O preparativo. Claro, aqui a gente fez tudo a facão, tudo rápido. Mas assim, fazer fogueira é uma arte, tá? A gente fez aqui, tá um pouco úmido, porque choveu a semana, né? E nem eu mostrei pra vocês aqui, ó. Posso até mostrar no chão aqui, ó. Aqui, ó. Ó, tá tudo úmido, ó. Por isso nós botamos a folha, tá? Mas não se põe a folha, tá? Se prepara bem uma cama, tudo certinho, tá bom? É isso aí. Valeu, galera. Falar alguma coisa, gata? Falar alguma coisa? Não, a fogueira aí já falou por mim, não viu? E aí, fala como é que foi. Não é fácil fazer fogo, né? Tem gente que acha que é fácil, mas não é. Tomar um suador aqui. Tomou o suador? É, tem que ter técnica, senão Tem que não ter sai, técnica, mas o que é mais sai. importante, além da técnica? O quê? A força? Não, quê? a coleta do material. A coleta do material também é importante. Se tu não pegar né? o material pode pegar correto, se tu não pegar o material correto, não fazer um ninho, a gente fez um pequeno ali, mas você pode fazer um maior, né? E a técnica, né? Ângulo da faca, bem, tem tudo isso aí, tá? Quem acha que é fácil, bem, é fácil para quem já pratica, para quem já faz, né? Não, A Raquel não foi a faço. primeira vez que ela foi fazer isso na vida dela. Com a pederneira, sim. Pederneira, e sentiu uma dificuldade, né? Não, Um pouco de ângulo não da... fazer com álcool é fácil.
Beleza, galera? Próximo vai ser o handril, então. Não, handril não. Handril eu também não gosto de fazer porque arrebenta toda a mão. Prefiro fazer com boundril. E tem outra técnica aí que um dia talvez eu ensine. Um dia. Beleza, galera? Nem eu sei a técnica. Não, uma técnica muito antiga. Muito antiga. Muito Vai antiga. ficar apelando com essas técnicas mais. Beleza? Beijo então. Beijinho. Obrigada. A mulher do cabelo tem que saber fazer fogo, né? Senão fica feio, né? E galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham curtido. A Raquel já está aqui no chocolate. Tá? E... Ganhei, né? Fazer fogueira. Ganhou por fazer fogueira, é verdade. Como eu disse, foi rápido, coletamos o material muito rápido. Fui mostrando para ela, não fui gravando aí no vídeo, porque o tempo está bem feio e já está tudo muito úmido, então ia ficar pior para conseguir fazer. Mas parabéns, conseguiu fazer mesmo com tudo muito úmido. Show de bola. Beleza, galera? Valeu? Tchau, até o próximo.